tradições pagãs, herdadas de diferentes culturas, onde os costumes eram baseados na fé cristã e defendida por fortes reis. As leis feitas pelos reis seguiam um julgamento de provações, onde a condenação e a absolvição dependiam de mensagens divinas. O peso do delito ardia nas mãos aquecidas por ferros em brasa e enfaixadas. E a partir daí, esperasse a mensagem do Senhor para o veredito final. As feridas não cicatrizadas indicavam a condenação ao inferno. Nas fogueiras ardiam as bruxas de olhos amarelos e cabeças eram decapitadas em praça pública. Doenças incuráveis e contagiosas como a lepra e a peste negra dizimavam o povo. O Supremo Rei do Mal liberta os condenados para uma noite de glória. Seres jogados na escuridão buscam em cada um de vocês o seu algoz. Na Idade das Trevas, todos são convocados a assistirem no cumprimento da lei. O céu ou o inferno só dependerá do bem ou do mal que fizerem em nosso reino. Ninguém poderá escapar!